medo. Eita, ressaca, olha a ressaca, onde ela vai, onde ela vai? Olha a ressaca, onde ela vai? Daqui a pouco chega na calçada. Aí, ó. A ressaca. A ressaca tá pra... Daqui a pouco vai chegar lá na calçada, lá. Eita, nós não tem peso. Olha lá a ressaca.